Fala aí, olha só o que me aconteceu agora. Chegou um casal no carro com duas adolescentes. Fizeram sinal, né? Eu parei. Olharam para mim e falaram o seguinte: você leva na Praça Edmundo Rego? Eu falei: pô, não. É que nós íamos chamar um carro da Uber, mas nós estamos com pressa e o senhor estava passando. Resolvemos pegar o seu táxi. Mas a intenção era chamar o Uber porque chega bem, né? Chega bacana. Eu falei: senhor, se o senhor me permite observação, o senhor está equivocado. Eles entraram no carro, eu tirei o carro da inércia, né? Dei sequência à corrida e fui comentando com ele: se o senhor me permite, o senhor está equivocado, amigo. A Uber, em momento algum, é chique. Não é bem como o senhor está falando. É muito pelo contrário, é um bando de desempregados dando carona a uma sociedade falida, em decadência, que também tem muito desemprego. São pessoas que não têm condição de pagar um táxi. Isso é triste. Entendeu? Não pensa o senhor que vai chegar lá na recepção de Uber, alguém vai passar assim. Não, é o motorista particular dele, até mesmo dentro desse seu círculo de amizade, muita gente conhece, sabe que talvez o senhor não tenha condição de ter um motorista particular, e tão pouco um carro bonito, se for um carro preto, ou black. Muito pelo contrário, o que fica caracterizado é que é um motorista desempregado dando carona a uma sociedade em decadência. É só isso. O chique, senhor, seria o senhor chegar de táxi. Mais chique ainda seria o senhor chegar num táxi especial, que a bandeirada é bem superior à minha. Aí sim, o senhor estaria mostrando à sociedade que o senhor está de táxi, que o senhor não está com problemas nenhum financeiro. Quer dizer, eu acho que o senhor está interpretando muito mal isso. Isso é um problema socioeconômico que o país está passando. Mas tudo bem, isso aí vai do entendimento de cada um. Eu, por exemplo, me sentiria muito mal em ter um desempregado me conduzindo por eu não ter dinheiro para pagar um táxi. É complicado isso. O senhor deveria reavaliar seus conceitos. Aí terminamos a corrida. O senhor tinha que ver a cara da mulher e das filhas dele. Até pai. Analise isso que eu falei. Vê se eu não estou certo.